Boa noite pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live aqui no meu canal. Estamos iniciando aí mais um dia de live nessa quinta-feira. né? Um, um, levemente atrasado hoje, né? Tive alguns contratempos aí. Deixa eu dar uma ajeitada aqui na câmera. Pegar o um enquadramento certinho. Bom pessoal. E aí ó, vamos ver quem está que conectado já com a gente. Estou transmitindo pelo YouTube, meu canal do YouTube, né? E pela Twitch né? simultaneamente. É, olha, olha o Gago aí, o Luiz Carlos, fala aí, Samuel, Zeca Pérez. Vamos ver quem tá lá na Twitch. Tem gente lá na Twitch, tem... Ó, oh, o Ângelo Belcar, aí, Ângelo, tudo certinho? Ó, oh, o Zeca, sempre aprendendo com você. Show, Zeca. É isso aí, vamos é, fazendo, é, fazendo live, eu apresentando algumas coisas, eu ensinando, eu aprendendo também, né? É uma troca bem bacana aí. Bom, pessoal. É, na live de hoje, seguindo esse, essa maratona de lives que a gente está fazendo aí, é, baseado em Clean Code, em boas práticas, em, é, em pensar em código não só como uma escrita comum de você sentar e escrever, mas também pensar como você pode escrever melhor os seus, os seus códigos, tá? É, eu trouxe lives aí já sobre algo mais voltado ao negócio também, que seria a parte de levantamento de requisitos, quem não viu tá aí no canal. É, e hoje eu trago mais uma, uma série de conceitos aí que podem te ajudar no momento que você está escrevendo código para tornar teu código mais limpo, né? Uma, com uma manutenção facilitada, mais legível, enfim, tudo que facilite sua vida na hora de, principalmente, da manutenção do código, que é algo que é uma certeza quando a gente desenvolve software, né? Fica aqui o Jabá, né? Quem não está na nossa comunidade do Discord, dá uma exclamação no Discord vou até deixar o link aí no chat. Lá nós estamos uh, montando uma comunidade envolvendo as minhas lives, a, a minha comunidade é, em si, né? onde eu te, consigo focar um pouco mais as, as minhas energias para responder o pessoal lá, para interagir, para ter os conteúdos exclusivos. Uh, e também, recentemente, nós temos uma novidade que eu vou compartilhar com vocês, bem bacana, inclusive. Tá? É, deixa eu compartilhar aqui minha tela. Olha só. Deixa eu ver se eu consigo dar um zoom. Uh, nós temos aqui várias, vários canais, né? o chat geral, o chat que fala sobre as coisas da live, alguma dúvida da live, sugestões, enquetes. Né? E aí tem a parte de discussões, que é a parte onde você fala sobre o seu projeto, qual a sua dúvida. Se é, tem uma dúvida arquitetural, você está montando, tá iniciando um sistema, você quer saber quais são as, as melhores práticas, e aqui eu tô falando tanto de arquitetura de software quanto de soluções, então tipo, ah, beleza, vou trabalhar com mensageiro o que será que me atende? Vou trabalhar com é, com outro tipo de, de abordagem, sei lá, qual seja o, o seu produto final né do, do software que você está desenvolvendo, enfim, é, a gente consegue conversar sobre arquitetura, algo que é bem interessante. tá? Tem .NET, parte de bots e a automação. Então eu criei alguns chats aqui que é basicamente do que eu falo, o que eu gosto, tá que faz mais sentido, mas a gente pode ir expandindo isso. A novidade tá na parte de discussões voz. Tá? Então eu criei várias é, salas aqui, onde agora os membros da comunidade aqui no Discord conseguem é, combinar alguma coisa, por exemplo, no chat ali, no, nas discussões de chat, beleza, preciso fazer tal coisa, Tenho um diagrama que eu precisava mostrar ou falar por voz, ficaria mais fácil. Reúne um grupo de pessoas que quer ajudar, troca ideia, entra nesse, nessa sala de discussão por voz, e aí você consegue compartilhar a tela, compartilhar a câmera, consegue é, interagir de uma forma mais fluida do que às vezes ficar só escrevendo, tá? E aí tem algumas salas criadas com as devidas temáticas né? e o pessoal pode aproveitar e trocar figurinhas e, e principalmente conhecimento, né? então às vezes tem um projeto aí o Tix quer mostrar, então você abre a câmera, mostra já como que vai funcionar, como que você tem em mente, que, que maluquice que você quer inventar, então é bem bacana essa essa dinâmica aí de ter um canal canais de voz também beleza show vamos lá feito jabá né Jabá de coisa gratuita mas tudo bem né é, vamos lá se vocês não são inscritos no canal fiquem uh, fica aí o convite para se inscrever ou se você tá na Twitch também né seguir lá na Twitch. Ambas as plataformas, uma apoia a outra, então é, fica o convite para vocês seguirem nas duas. Ó, o Bertuzzi falando aí. Também quero trocar figurinha preciso do Neymar pro álbum da Copa. é O Bertuzzi, além de ser moderador lá no Discord, ele também é nosso piadista oficial, né? Então. É mais ou menos isso aí. Boa noite, o Reinaldo. O Bertuzzi não deu boa noite, mas. Né, já já zoei com ele, então tá aí, né? <laughs> é, beleza. Show. Vamos lá, pessoal. É, Para iniciar aqui, sobre o que, que eu vou falar hoje, é, é um, vamos dizer assim, é um, um termo, um conceito, um, enfim, um, um conjunto de conceitos né, que não é muito difundido, ou pelo menos eu não vejo o pessoal comentar muito na comunidade. Né? E até tem um nome um tanto quanto estranho Que é o título aí da nossa live de hoje É o Object Calisthenics tá? E para iniciar conceituando, antes da gente ir, ir falar do, do que ele é realmente Vou falar como que ele surgiu né? Que ele foi, é, é um conjunto, vamos dizer assim, de, de nove regras mas você pode tratar como nove recomendações, tá? que foi criado por o Jeff Bey no livro ThoughtWorks Anthology. Tá? Então ele fez um livro lá onde ele listou esses conceitos, essas regras né? que de, de boas práticas ao escrever um código. Então, quais seriam essas regras? O que você precisa fazer para escrever um código melhor? E o que ele visava? Visava aplicar o SOLID de uma maneira mais incisiva, ou seja, criar regras, então meio que obrigar, ou pelo menos recomendar de uma forma mais incisiva, como que você pode seguir algumas regras conceituadas de uma forma diferente para seguir os princípios do SOLID, beleza? Então, deixar um pouco mais vamos dizer assim mais didático você vai falar ah de princípio do aberto e fechado ah tá talvez fique um pouco abstrato para você como transferir isso para o código então essas regras são mais incisivas mais didáticas e vocês vão ver que muitas vezes podem parecer um tanto quanto é, rudes demais tá em, em, em questão de o que você deve fazer no código para seguir ela, beleza? Esse conjunto, uma coisa que eu não falei, né? O que significa object calisthenics? Que o object vem da, de todo o conceito de orientação ao objeto, tá? E calisthenics é uma palavra que vem do grego que significa exercícios, é, os exercícios de, de academia mesmo de ginástica, tá? Então seriam exercícios, né, que você uh, são recomendados para que você escreva e tenha um código melhor. E esses exercícios, eles focam em você melhorar a sua uh, manutenibilidade, a sua legibilidade, a sua testabilidade e a sua compreensibilidade, tá? Então tudo terminando com idade aí, né? Então, você ter uma manutenção mais facilidade, mais facilitada, você ter uma, o seu código ser mais legível, mais fácil de entender quando você está olhando, né? você está lendo, interpretando aquele código, você testar de forma mais fácil ele e você compreender ele como um todo, né? que está tá, tá junto aí com a legibilidade. Beleza? Olha o Danilo. Boa noite, Danilo. Show, vamos lá. Beleza. Vamos começar então, pessoal. São nove, nove princípios, nove regras, né? Que são são tratadas assim, então são nove regras. E um disclaimer aqui é, tem algumas regras que são muito é, radicais, tá? Então isso não significa que se você não fez, ó oh, meu Deus, meu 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 código Está todo sujo, tá indo por água abaixo, tenho que jogar no lixo e escrever de novo. Não. Bom senso em tudo, tá? Ele te ajuda a seguir esse caminho. E isso faz com que você tenha uma, uma linha, né, para você escrever códigos melhores, não quer dizer se você em um lugar ou outro você não conseguir seguir a regra como um todo, você tá tendo um código sujo. Então, é tudo no desenvolvimento de software, você precisa ter é, analisar e ter, ter bom senso, ok? <laughs> Significa assim o Luiz está falando, tem que refatorar tudo, é. <laughs> Exatamente. Show, vamos lá. É, porque se falar se, se falar o contrário, às vezes o pessoal fala, não, então está sendo muito permissivo, né? Você está querendo que o pessoal escreva a moda Uh, Moda caralho né? fazer de qualquer jeito. Mas é isso mesmo. Então, bom senso ao interpretar as regras e a seguir elas. Uh, vamos começar. Então aqui está listado de 1 a 9 aqui na, na minha colinha, para não esquecer os nomes, principalmente. Tá? E o primeiro então é o, a regra do Only One Level of Index indentation per method, ou seja, você deve ter apenas um nível de dentação por método. O que que significa isso? Não sei se já viram é, em algumas tirinhas, algumas fotos aí aquele código Hadouken, onde você tem vários níveis de dentação que vão crescendo dentro do método e isso não acaba nunca. Então ele faz quase que um triângulo, um triângulo assim, né, invertido e o seu código fica, você tem que usar até a, a, o scroll do, da tua ideia, do teu editor de código para conseguir ler tudo que tem naquele código. Então, quanto mais níveis de indentação você tem do código, obviamente ele vai se tornar um código é, menos é, compreensível, menos legível. Por quê? Porque você requer mais esforço da pessoa de começar a seguir a identação, saber em que nível da indentação ela está, muitas vezes está usando if else if else então se tem um duplo nível de dentação aí que, que faz, é, dificulta mais ainda então isso faz com que o teu código fique é, um pouco mais sujo e dificulte na, na hora de interpretar ele tá muitos dos conceitos que estão aqui são coisas que nós já vimos na live de Solid tá por causa que é o que eu falei, esses princípios, esse, essas regras do Object Calisthenics, elas visam aplicar o sólido de uma maneira mais didática, seguindo algumas regras mais incisivas, beleza? E, falando ainda desses uh, níveis de dentação, é, você pode refatorar isso, tornar isso mais limpo, seguindo um, um conceito né? um, na verdade, um pattern que é o Extract method pattern que foi é, que foi escrito, né? foi dito pelo Martin Fowler no seu livro Refactoring tá? refatoração então lá ele fala no livro como você é, pode é, alterar o seu código de uma maneira que ele fique mais limpo e mais entendível então um dos, dos patterns lá é o extract method pattern Pattern, e ele fala que você pode é, identificar áreas que, de, de funcionalidades que estão dentro do seu método tá? e extrair isso para outros métodos. Então você começa a segmentar, né? você começa a tirar, tornar um método lá que tem 100 linhas, extrair coisas deles. É criar novos métodos com nomes limpos, nomes compreensíveis também, e aí fazer só a chamada dentro daqueles métodos. Beleza? Eu vou eu vou mostrar uma demo rapidinha aqui de código. Tá? O código não vai não é para rodar, mas ele é mais para como efeito é de, de mostrar isso na prática, beleza? Então, não liguem para o nome de classe que eu estou deixando aqui. Isso foi feito só para exemplificar mesmo. Beleza? ó o pessoal falando aí. É... Ô, Luiz, até porque é mais fácil falar sobre dentação, todo mundo conhece, do que citar complexidade ciclomática. Talvez até o YouTube ache que é uma palavra. Exatamente. Exatamente. Até você tem esse conceito e essa métrica de complexidade ciclomática quando você, uh, por exemplo, está usando o Visual Studio e você é, faz análise do seu código lá pela ideia do Visual Studio você consegue ver qual é a complexidade ciclomática dele que conforme você vai criando no, um, novos níveis de dentação, né, você vai vai criando vários blocos de código, né, você vai aumentando a sua complexidade ciclomática que é a complexidade que diz, né? Vamos dizer assim, o, o nível de problemas que você pode ter baseado no código que você escreve, tá? O, o problema potencial, né? Vamos lá. Então, é, aqui eu tenho uma, uma classe normal, né? Aqui eu tenho uma implementação de analis, analisar registros, onde eu recebo uma lista de registros, tá? E é, Lembrando, eu tenho uma classe registro aqui que ela é composta apenas de uma, de uma propriedade aqui, que é uma lista de outros registros. Ou seja, um registro pode ter vários filhos que são do mesmo tipo de, dessa classe. ok? Então, filho. É, eu tenho um registro que pode ter vários filhos que são registros também. Cada filho é, pode ter vários filhos e assim por diante. Né? Eu posso ter uma, uma lista aí encadeada de, de pai e filhos, beleza? Aqui no primeiro método, então, analisar registros, eu vou ter que é, passar por todos os registros que eu recebi nessa lista e também eu tenho que percorrer todos os filhos de cada um desses registros dessa lista que eu recebi. Então, primeiro, eu vou ter que fazer dois for-its, correto? Né? Ou dois for, ou dois whiles. Né, duas estruturas de repetição de, de loop. Aí. É, e a primeiro eu faço nesse, nessa lista que eu recebi. Tem algum tipo de implementação que não é o foco aqui. E aí eu tenho que fazer outro forit nos filhos do, de cada registro. Então cada filho vai ter uma implementação e tudo mais. Tem formas de resolver isso. E por que, que isso aqui já não está seguindo a regra? Por causa que eu já tenho dois níveis de. De identação. Então, o primeiro aqui, né? e o segundo aqui. Então, já tenho dois, então eu estou quebrando aquela primeira regra. Como que eu poderia refaturar isso para é, seguir atendendo aquela regra? Então, usar o Extract Method Pattern lá do Martin Fowler, que é identificar uma área aqui, extrair para outro método e apenas fazer a chamada dentro desse. Outro desse método aqui refatorado, então eu criei aqui um analisar registros 2, tá? que é o refatorado, onde eu faço sim a iteração sobre a lista desses registros. Tem a minha implementação, só que no momento de fazer o outro farite, eu criei, eu extraí e joguei isso para outro método. Então tem um analisar registros filhos que simplesmente recebe o registro que eu estou iterando e faz a própria iteração aqui dentro. Logo, nesse método eu tenho um nível de dentação, e no outro método que eu criei é um nível de dentação também. Então estou atendendo a regra e perceba que isso fica muito mais legível. Claro que isso é um código muito simples, mas perceba que só lendo a chamada do método aqui já fica muito claro o que eu estou fazendo. Então, estou iterando nos registros e beleza. Agora eu estou olhando para os filhos desse registro. Estou iterando, estou analisando os registros. Quando eu olhar a implementação desse outro método, também está simples, porque ele faz pouca coisa, tem pouca indentação, não preciso seguir vários vários níveis para entender tudo o que aquele método está fazendo. Então, eu estou diminuindo a complexidade dele, tá? Por mais que seja um código simples, já fica bem expressivo o que eu estou fazendo aqui. Muitas vezes, se eu tenho dois, três, quatro níveis, acontece que eu Uh, se eu estou, vamos dizer assim, compilando ou fazendo teste de mesa para os mais antigos, né? Uh, como que isso está rodando na minha máquina? Estou debugando muitas vezes de forma. É, é pela minha IDE também, né? estou debugando. Se você fica com muitos níveis, você começa a olhar, beleza, essa variável é da onde? De qual nível? É a variável que foi de, declarada é, num escopo aqui. É, inicial desse método Que valor que ela tem agora Ela passou por tantos, tantos níveis Que eu não sei mais Então quanto mais níveis Mais complexidade E isso é fato E todo mundo que dá manutenção e debuga código Tem isso muito claro na mente Então eu acho que essa regra Ela é bem, bem válida Porque ela nos ajuda a limpar Cada vez mais os nossos métodos Beleza Show Vamos lá Vamos para o próximo. Se vocês tiverem dúvidas, vão mandando aí, que eu vou, vou respondendo assim que eu for vendo aqui. Ok? Beleza. Show. Boa noite, Pericles. Ah, vamos lá. Próximo. Deixa eu pegar minha colinha aqui. Bom, a próxima regra do Object Calisthenics é o don't use the else keyword. Ou seja, não use a palavra, né, a palavra-chave else. A palavra do, que vem do if else, né? Então, não usar o else. E aqui vem o um detalhe: beleza, vou ter que arrancar todos os else's da minha, da minha aplicação, do meu código? Não, bom senso, tá? Quando que você vai tirar o else? Quando ele não fizer, é, quando ele não fazer sentido, né? Quando não, não tiver nenhum motivo pelo qual ele está sendo colocado lá, ok? E às vezes você pode pensar, beleza, mas se eu tenho um if, um if, eu tenho que ter um else, né? Isso tem que acontecer porque tem uma condição ou outra. Você vai perceber no no exemplo que eu vou mostrar aqui que muitas vezes você não precisa dele. Você já tem uma condição e você consegue tratar isso de outra forma que evita que você tenha que colocar o else lá, beleza? Vou compartilhar a tela. Bom, vamos aqui. É, don't use else. Deixa eu fechar isso aqui. Bom, tenho novamente aqui um, um método chamado uma classe né, qualquer e um método chamado avaliar permissão. Isso aqui é exemplo hipotético se Eu só quero mostrar a aplicação da regra em si. Tá? Então eu recebo uma entidade e aqui eu tenho, ele vai me retornar se essa permissão aqui, se a pessoa tem permissão baseada na idade, ok? Então if idade for maior que 18, return true, senão return false, né? tranquilo, faz, funciona, é isso aí. Como que eu posso melhorar isso? Seguindo o princípio né, de eu não usar a palavra-chave do else, como que eu retorno false se o cara tiver menos de 18 sem um else? Né? É, é intuitivo que quando a gente faz um return no nosso código, ele para a execução do mesmo, né, do, do método no caso. Então, se. Idade for maior que 18, ele vai chegar nesse return. Quando ele der o return, ele não executa mais nada para baixo. Tá? Return, se chegou no return ele vai retornar o valor que nesse caso é um bool e não continua a execução do resto do método. Então, usando a abordagem e essa característica do return, eu posso fazer dessa forma: if idade maior que 18, return true. E não tem mais o else, porque se for né, maior que 18, já vai retornar true, não executa mais nada. Mas em qualquer outra outro caso, vai retornar false. Tá? Então nesse caso, é dispensável eu ter o else. Né? Só que nesse caso específico desse método, tem como simplificar mais ainda, né? porque. Você só tem uma condição e é um método muito simples, então simplesmente você faria return e a condição. Idade maior que 18 vai retornar true, e se for menor ou igual a 18, false. Né? Então tem como refatorar duas vezes, lembrando que a regra fala sobre tirar o else. Né? Então, aqui nesse terceiro caso a gente tirou o if e o else. Então já, já simplifica mais ainda. Então você poderia até usar outros recursos do C# Sharp, falando específico do C# Sharp, para não ter que fazer o return assim, né? Abrindo chaves aqui, você pode simplesmente usar aqui um uma arrow, né? E fazer dessa forma. Até elimina até o return. Tá? Se gostar da indentação do lado, você pode fazer assim. Beleza? Então só que o, o foco não é nem as formas como você pode fazer isso o foco aqui é falar da, da questão do else né e que ele pode ser dispensável em determinados casos óbvio que vai ter casos que ele vai ser necessário então por isso que eu falo bom senso ao é interpretar as regras não é não é algo escrito na pedra tem que é, analisar caso a caso então é esse o cenário que eu queria mostrar em relação ao... Don't use else keyword, ok? O oh, Renatão e aí, Renato, beleza? Show, vamos lá. Estamos na segunda, né? Segunda regra, beleza. Próxima regra. É, essa regra eu acho que é uma das, das regras que fazem muito sentido, tá? Principalmente quando você está pensando em deixar o teu sistema é, mais expressivo, você está começando a pensar em sistemas domain-driven, é, que o, os próprios tipos têm os seus comportamentos definidos e é uma regra que fala wrap all primitives and strings tá que é encapsular todos os tipos primitivos e strings tá e o que, que seria isso uh, eu vou já mostrar o, o código aqui que fica mais fácil do que explicar apenas com a câmera beleza vamos lá novamente temos aqui então wrap, all primitives and strings. Então eu tenho uma classe veículo aqui, tá? E qual seria uma forma, né? Que, que forma eu poderia modelar esse veículo? Sendo que o meu veículo precisa ter uma placa, beleza? Isso aqui é um requisito meu e é um exemplo hipotético de algum cenário que eu tenha de um, de um software. Então você precisa ter uma placa, você tem veículo e você tem que armazenar o tipo dessa placa. É, eu sei que os tipos da, das placas mudaram agora no, um, um, o formato, lá antes era um conjunto de, de letras e tinha números, né? Agora eu acho que, se não me engano, eu já vi alguma placa por aí que pode ter intercalado letra e número também, tá? Alguma coisa assim. Então, coloquei string aqui, beleza? Porque string aceita tudo, ok, e é isso aí. É, só que o que essa regra fala para nós é encapsular, né? Ter, uh, é encapsular de alguma forma os tipos primitivos e as strings. Então, ao invés de eu ter uma placa que é do tipo string, eu vou criar um tipo para essa minha placa, correto? Então já seria refatorado porque esse segundo exemplo aqui. Placa Veículo. E o nome da minha propriedade, nesse caso, seria Placa. E aí, esse Placa Veículo, como ele é um tipo, né, ele é uma classe que eu criei, é um tipo é, meu, escrito no meu código, é, eu tenho uma série de vantagens em fazer isso. Por quê? Muito provavelmente essa Placa Veículo. Que antes era uma string, ela tem alguns comportamentos. Eu vou querer colocar alguns, alguns tipos de inteligência dentro desse tipo para facilitar o manuseio dessa informação quando eu estiver utilizando é, essa propriedade, por exemplo. E é o que acontece aqui. Então, a placa do veículo, nesse caso, ela tem duas propriedades internas: uma que é o número que eu chamei de número, poderia ser identificador, sei lá, porque é uma string, na verdade, e não um número. Né? Uh, então, eu tenho o, o número aqui, o identificador, né, que é uma das propriedades, e o outro é um número do lacre. Né? Eventualmente, você quer guardar essa informação para ter, ter um registro, ter algum tipo de conferência depois, enfim. E aí, você consegue criar várias estruturas aqui dentro, vários comportamentos que te ajudem a utilizar essa placa lá no futuro em algum tipo de fluxo que você está executando no teu código. Por exemplo, quando eu crio esse objeto placa veículo, ele já recebe esse número ou identificador e ele tem um método que verifica se esse, esse número está inválido. tá? Então, esse comportamento está dentro desse meu tipo que foi criado. E aí tem uma implementação qualquer aqui, que aí teria um tipo de validação, né? sei lá qual, baseado em o okay. que. E aqui eu só estou retornando falso só para não, não gerar erro no método. tá? Mas aqui tem uma implementação que me diz se é válido ou não, inválido ou não. E aí, se for inválido, estoura uma exception, faz alguma coisa e não deixa seguir senão ele atribui o número e deixa eu criar esse tipo de placa veículo aqui. Sem contar que eu poderia ter N outros comportamentos, outros métodos que fazem a verificação do lacre, que fazem a verificação de outra coisa na placa, enfim. Né? Aqui não consigo imaginar, baseado nesse exemplo aqui, mas é apenas para exemplificar que criando um tipo desses... Que, se você já ouviu falar, já leu o livro do, do, do Eric Evans também do DDD, né, ou já estudou alguma coisa relacionada, eles falam muito de objetos de valor, né, ou value objects. Tá? E isso aqui é um value object. Por quê? Por causa que antes ele era um tipo primitivo, e aí agora eu estou é, criando um objeto. Tá? que, como o nome diz, né? objeto de valor. Ele já está entregando um valor para a aplicação. Eu tenho uma classe rica, foi modelado de uma forma rica. Eu tenho estados, é, o estado aqui no caso do número, número lá e os comportamentos dessa classe. Né? Então, eventualmente, eu teria que ter, se eu estivesse trabalhando só com string, eu teria que ter esses comportamentos em outro local da minha aplicação. Tá? O que não faz muito sentido é eu desconectar os comportamentos que seriam daquele tipo em um outro local, outro local do meu sistema. Ou às vezes o que acontece é o pessoal repete os comportamentos em várias partes do sistema. Então faz muito sentido se encapsular isso em um objeto e ter todos os comportamentos que dizem respeito àquele tipo dentro dele. Tá? E você refatorar dessa forma. Então, você tem uma placa, veículo, placa, aqui, que aí é, você tem acesso a todo esse valor que foi entregue escrevendo esse tipo de De, de classe aqui, né? que é um objeto de valor. Beleza? Lembrando, com o C 9, nós podemos alterar é, esse tipo aqui, em vez de classe, usar um record. Ok? Que eu posso trazer aí uh, em outro momento de outra live, falar sobre records, que é um recurso do C Sharp que ajuda muito a trabalhar com objetos imutáveis, né? que, que é bem essa pegada de, de objetos de valor do, do Domain Driven Design. Tá? Show? Entenderam qual que é a, a dinâmica aqui? Uma pessoa aí beleza, vamos lá. Próximo é, bom. A próxima regra que nós temos aqui no Object Calisthenics é o First Class Collections. Tá, que diz essa regra, né? Uh, que eu devo encapsular. As coleções que eu tenho no meu sistema, as coleções que foram criadas, a list, list, collection, enfim, uh, a fim de elas terem seus próprios comportamentos. O que, que significa isso? Deixar de criar as minhas coleções utilizando as estruturas básicas da linguagem e tornar isso um pouco mais rico também. É mais ou menos a mesma pegada que a gente fez com o, o exemplo anterior, né? de encapsular os tipos primitivos em objetos, né? em, em tipos objetos de valor. Então vou compartilhar aqui mais uma vez para mostrar o exemplo. Então first class collections. Isso aqui pode parecer que é o primeiro momento, é algo é algo besta, é algo bobo, tá? Que você vai falar ah beleza mas todos os tipos de lista eu vou ter que encapsular é, aqui na regra ele fala que sim tá mas é, como eu falei você tem que interpretar a regra e ver para o que você vai utilizar e se faz sentido então pense assim se a lista de um determinado tipo que você está criando, vamos por list pessoa, list produto, né, que é uma, uma lista em si, se essa lista ela tem uma série de comportamentos, tem uma série de características que ficariam muito bem encapsuladas em um outro objeto que facilitariam a sua vida para manipular esse tipo de lista faz muito sentido você fazer isso. você deixar de ter um, um, um tipo list, que é um tipo do C# -sharp, tá que, que por exemplo né, você tem aqui a e list né Então esse tipo do C# -sharp com aliado com o seu tipo e encapsular isso num tipo seu tá? um tipo de lista sua, um tipo de coleção sua, né? Então aqui tem um exemplo que eu tô pegando, eu tenho a classe registro aqui embaixo, deixa eu mostrar o que ela tem. Ela tem os filhos, né, que é uma lista de outros registros. E eu coloquei uma propriedade aqui buscável. Então se esse registro é buscável ou não, é um bool e é isso, tá? Só para exemplificar, e para eu conseguir manipular esse registro lá. Então, estou criando um registro aqui: buscável igual a false. E aí, é, eu tenho aqui lista de registros igual a new, lista de registros. Esse é um tipo que foi criado. Tá? Por quê? Porque esse tipo de objeto. O nome já me diz que é uma lista de registros. Então vou ter uma coleção, tenho vários registros dentro dela. Vou poder ter vários é, registros dentro dela, ok? E aqui tem um método lista de registros. que é esse add é um, vamos dizer, um método bem conhecido para quem manipula listas, né? Então estou adicionando um registro dentro do meu tipo lista de registros. Até, até aí não faz muito sentido. É porque ele está fazendo a mesma coisa, eu tenho o mesmo comportamento, só está adicionando e tudo mais. Olhando dessa forma aqui, da, da forma de quem está utilizando o recurso. Só que na implementação, tem aqui a minha classe lista de registros, que implementa a interface ilist do tipo registro. Tá? Então, vou ter uma lista de registros. Exatamente. E por ser uma interface isso aqui, ele me obriga a implementar uma série de estruturas aqui dentro da classe. Por exemplo, essa estrutura que me permite é, pegar algo pelo índice do, do, do objeto dentro da lista, né? então 0, 1, 2, 3, enfim. Uh, mais importante, eu tenho que ter alguma coisa que realmente armazene os meus itens lá dentro. Então, eu tenho que ter a lista, o tipo, uh, vamos dizer assim, o tipo do, da linguagem que eu estou utilizando, no caso aqui o C Sharp com o list. Eu vou ter que ter um, um, um tipo para armazenar isso. Ok? Então, continua tendo um list aqui. Só que ele é privado. Então, ninguém tem acesso diretamente a esse. Esse tipo de, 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 esses tipos de valores aqui dentro. Então ninguém consegue pegar diretamente, fazer um ponto ed utilizando o método ed da classe list, ó, porque aqui list tem vários métodos, correto? Então ele tem um ed aqui. A pessoa que utilizar o meu tipo não consegue vir direto aqui e fazer esse ed e seguir o que tiver na implementação. Ele tem que passar pelo meu ed, ok? Então nesse caso aqui, ó, eu implementei e aqui nesse add vamos supor que essa minha lista de registros ela tem que fazer alguma série de coisas antes de adicionar, fazer alguma verificação, é, fazer algum tipo de processamento que provenha de uma regra de negócio, alguma coisa e é aqui que eu consigo fazer esse tipo de, de implementação, tá? Então Estou sobrescrevendo isso e aí no final, baseado em alguma regra, alguma coisa assim, eu, eu mesmo, dentro da minha própria classe, consigo chamar o add dos itens aqui, que daí chama o add comum do list do C Sharp, beleza? Então consigo é, adicionar comportamentos, é, modificar né, é, o comportamento padrão aqui que teria se eu tivesse utilizando um list comum. Beleza? E aqui tem vários aqui que eu não implementei, mas aí tem todos os contratos que foram definidos no ArrayList para eu implementar. Copy to, contains, get enumerator, in index of, insert, remove, etc. OK? Qual que é, Vocês podem falar beleza, mas toda vez eu vou ter que implementar tudo isso. Às vezes eu quero só ter um um comportamento diferenciado na minha classe. É só... Só quero que ele ziba nessa minha lista só as coisas que eu vou utilizar. Não quero que ele é, me obrigue a implementar todos esses métodos. Então você pode seguir outra abordagem. Você pode fazer o seguinte. Eu tenho aqui uma classe lista de registros, porém eu não implemento de nada, de nenhuma interface, e eu faço a minha própria implementação. Então, eu tenho novamente um, um tipo aqui para armazenar os meus itens, privado, para ninguém conseguir burlar esse, esse meu encapsulamento aqui que eu estou fazendo. Ninguém conseguir ter acesso direto, apenas a classe consegue manipular esses itens. Aí eu quero ter um count, que vai simplesmente contar. Enfim. Eu quero ter um add, eu quero ter um clear eu quero ter um contents. Então, eu só implemento o que eu quero. No Ed aqui eu vou ter alguma regra, que nem eu já comentei em cima. O Clear vai só fazer Clear, mas poderia ter uma regra também, alguma coisa assim. E o Contents aqui eu também fiz uma, uma implementação específica. O que, que eu faço? Eu verifico se é, o item pode ser buscável, ou seja, se eu permito que ele seja buscável. Se ele não for, ele vai retornar False. Ok. É, ou melhor, aqui é buscável. Se ele não for, né? Se ele não for buscável, vai retornar falso. Porque eu já estou eliminando aqui a possibilidade de ele verificar na minha lista e saber que a, a minha, esse item existe dentro da minha, da minha coleção. É porque ele não é buscável, eu não quero que encontre, uma regra de negócio minha e acabou. Então um return falso. OK? E aí eu faço um return itens contains item, que é o comportamento padrão aí do list. Lembrando, por que, que eu não tenho um else aqui? Eu podia ter um else, lembra? Só que aí a gente cai naquela outra regra para não usar o keyword else quando não precisa. Então esse é um caso, né? Eu posso simplesmente deixar assim que vai atender ao cenário que eu quero beleza e agora utilizando isso no primeiro exemplo que é a lista de registros quando eu aciono lista de registros ponto olha todas as opções que eu tenho aqui que são as opções que eu tinha é, lá no ilist beleza então toda aquela gama de possibilidades se eu quero algo mais específico ter algo é, que só me entregue o que eu vou utilizar, né? Então eu criei essa lista de registros dois, e aí quando eu der um ponto, ele vai me trazer apenas as opções contents, é, contains, clear, add, count, que é as opções que eu defini lá, e as opções que são inerentes aí do de um objeto no C#, -Sharp, que é o equals, hashcode, gettype to string, tá? Que isso aqui tem para todos os tipos de objeto. Mas fica algo muito mais é, contido, mais, é, mais focado, né? menor mesmo, para facilitar a utilização. Okay? Não vou precisar implementar coisas que eu não vou utilizar. Tá? Inclusive, é um anti-pattern eu fazer isso aí. Show. Entenderam mais ou menos qual que é a pegada de eu ter um tipo. É meu um tipo específico de para tratar coleções listas e tudo mais se para não sim pessoal para não ficar um monólogo isso aqui Guilherme Alves boa noite beleza Bom, vamos lá. A, a quinta regra do Object Calisthenics diz o seguinte, one dot per line, né? ou seja, um ponto por linha. E na descrição dessa regra, ela diz que você não deve ligar chamadas de método. Né? Você deve é, evitar encadear muitas chamadas na mesma linha, na mesma sentença, vamos dizer assim. Tá? E eu para mostrar isso eu vou mostrar aqui um exemplo também. Vamos lá. Olha só, isso aqui diz muito da parte de legibilidade, tá? Então é, como que eu posso escrever para que facilite a pessoa que vai ler esse código, vai interpretar, vai compreender. E para não ficar muita uma... Uma sequência muito grande de chamadas consecutivas, né? sendo que você está navegando pelos objetos ou, ou, na, ou concatenando vários métodos de execução. E isso pode confundir um pouco você na hora que você está tanto programando quanto é debugando ou apenas lendo o código. Okay? Então, aqui temos o nosso registro novamente. Deixa eu pegar aqui a classe. Dessa vez registro tem é, os filhos e uma data de criação, que é um datetime. Tá? Aqui eu estou criando um novo registro. E aqui eu estou fazendo registro.filhos.ed. Tá? Perceba que aqui eu já tenho dois pontos na mesma linha. Né? Duas, estou invocando dois, é, aqui no caso uma propriedade e aqui um comportamento, que é um método nesse caso eu já estaria infringindo porque porque eu já estou acessando um item de dentro de registro e ao mesmo tempo em seguida eu estou acessando um item de, do, do, da propriedade filhos né? então isso pode ser considerado já que está com uma legibilidade pior do que poderia ter ok mas isso pode piorar eu posso fazer registro, ponto filhos, or e adicionar um registro. Aí você começa a pensar, meu Deus, isso está começando a ficar complicado. Né? O que acontece aqui? Eu estou pegando o primeiro filho que eu tenho na lista, aí eu estou acessando os filhos desse primeiro filho e eu estou adicionando um registro para os filhos do primeiro filho. Olha só que, que complexo lendo assim, né? Como que eu poderia deixar isso um pouco mais limpo, atendendo a regra? Então, registro refatorado, onde eu crio um comportamento dentro desse registro refatorado, que mudei o nome simplesmente para não dar conflito aqui, e mostrar lado a lado, funcionando, tá? Então, registro refatorado ponto adicionar filho. Isso aqui eu estou refatorando essa parte aqui, OK? Essa primeira. Então, em vez de fazer um ponto vou fazer aqui um adicionar filho. Qual que é a vantagem disso? Primeiro, eu tenho um comportamento onde eu não precisei acessar diretamente uma propriedade, então posso ter alguma regra de negócio que faz algum tipo de verificação que eu não quero que burlem. E aí eu fico protegido, fico encapsulado lá na minha classe com um comportamento que pode fazer várias coisas. Nesse caso, ele simplesmente adiciona. Tá? Pega o um registro, acesso filhos.ed e adiciona. Beleza? Só que eu poderia ter uma verificação de nu, poderia ter uma verificação de alguma outra tipo de coisa. Então, aqui, deixa a sua imaginação é, seguir imaginar. Uh, as possibilidades aí que você poderia ter no seu cenário lá no, quando você está implementando. Tá? A questão é, uh, ninguém vai poder, é, claro que teria que deixar isso privado né, aqui, mas ninguém vai poder acessar essa lista de fora sem que seja eu. ok? Beleza, deixei privado adicionar filho aí ninguém mais consegue fazer isto aqui registro refatorado ponto filhos ponto é tá e aí resulta nisso aí beleza Uh, vamos lá filhos mais recentes tá então o que, que eu fiz aqui obter filhos mais recentes mais recente obter filho mais recente nesse método eu faço um filhos ponto order by descending data de criação e aí eu faço um first or default ou seja eu pego o primeiro item da lista Sendo que eu estou ordenando pela data de criação, né? pegando mais recente. Tem um detalhe aqui: é, de certa forma, eu estou encadeando métodos. Tá? Mas, se vocês forem olhar, ler a regra, tem algumas exceções lá. Que é, por exemplo, quando você está usando é, algum tipo de carry builder. Que nesse caso é, é, é um carry builder. Você está fazendo uma consulta utilizando o link tá, então em alguns casos a, a, a regra concessiva te permite ter dois pontos por expressão né, por linha, como ele diz né? que seria isso aqui tá? mas uma forma de facilitar também quando eu tenho que encadear eu jogo isso e, e dentro de uma forma que seja fácil de ler todas as estruturas aqui, todas as as operações que são feitas, ok? Essa quebra de linha ele entende de boa, sim. Essa aqui, essa aqui, ele entende de boa. Inclusive para quem trabalha com consultas link mesmo, e isso se estende para quem trabalha com Entity Framework, é muito comum você ver o pessoal escrever query assim, tá, com link. Então a, sei lá, primeiro eu tenho que fazer um um inner join, então no caso utilizando o link é um include lá com a de framework, né? Então eu tenho que fazer um include, outro include, outro include e aí eu tenho que fazer um order by e sei lá, um outro comando. Então você vai encadeando ele usando ponto e, e descendo aí, né? Isso funciona muito bem e ajuda na, na legibilidade também. Dando um salve Para pro Everton que fez a pergunta, né? Everton. Jordão, mago do PowerShell. Vamos lá. É... Ok, como que eu utilizo isso? né? Obter filho mais recente. Aí, o que acontece? Eu estou tentando substituir esse comportamento aqui. Então, vem ali. Registro refatorado, ponto, obter filho mais recente. Acabou aqui. Aqui eu já consegui pegar o... Qual é o registro mais recente e some apenas um, correto? E aí eu quero filho mais recente ponto adicionar filho. Utilizo o método que eu já tinha criado. Então eu segreguei esse comando em dois, tá? Uh, Para fazer o quê? Para me ajudar na legibilidade utilizando nomes que façam sentido e é, deixando o código mais expressivo. Então, aqui eu sei que nessa primeira linha ele está pegando o filho mais recente e está adicionando um filho para o filho mais recente. Acabou. É muito mais fácil do que eu fazer é, tudo isso aqui no código. Né? Então, o exemplo aqui está até mais simples esse de cima. Ele não está fazendo order by, né, no caso. Né? Mas ele poderia ficar muito pior. Né? Poderia ficar p.data de criação. Or default .filhos.ed então olha só a quantidade de, de pontos né, que ele que eu estou tendo que acessar. Estou encadeando muitas coisas isso fica muito complexo. Por mais que eu quebre isso aqui também. Né, possa quebrar isso aqui. Aí eu vou quebrar aqui também. Aí eu vou quebrar aqui também. Sei lá alguma coisa assim ou manter o edge aqui. Só que mesmo assim fica muitas, muitos passos para eu identificar e aqui fica algo bem mais expressivo, mais limpo, OK? Então é basicamente isso que ele diz. Lembrando a exceção quando você está utilizando uma estrutura E um está montando uma query, né? O query, query builder, que é, são esses casos que eu comentei aqui, beleza? Então tem uma exceção aí que a própria regra fala. Beleza? Show. Vamos lá. É... Bom, aqui uh, nós temos agora duas regras que são a 6 e a 7. A 6 é don't abbreviate, ou seja, não abreviar, não utilize abreviações e a 7, que é keep all entities small, tá? Mantenha todas as entidades pequenas. Uh, e eu não fiz demo disso por causa que eles são, são regras muito simples. Então, e são coisas que eu já falei na live de, de Solid, tem vídeo no canal falando que é primeiro não abrevie. Se você pode escrever um nome de uma variável, um nome de uma classe, um nome de uma função é, que descreva ela de forma simples e completa, sem usar abreviações, esse é o melhor cenário. Você utilizando abreviações, você abre, né, você abre uma, uma, uma margem para interpretações diversas. Talvez o tipo que você abreviou uma coisa é, é uma coisa para você, né? se entende de uma forma, mas a outra pessoa que está lendo entende de outra forma. Né? Sem contar que você tem expressões de, de abreviações que podem ser ambíguas que são de palavras reservadas. Então, se gera um, um monte de, de problemas que podem ser evitados sem usar abreviações. Tá? Segundo, mantenha as, as suas entidades pequenas. Isso vem da parte de legibilidade de, vai ajudar na manutenção. Tudo mais. Por que manter as classes pequenas? Por que manter suas funções pequenas também? É mais fácil de você ler, de você compreender um código menor. É, prefira usar o extract method pattern, segmentando em várias funções, se você tem uma função que tem muitas linhas. É preferível você ter mais funções é, do que uma função gigante que vai dificultar. A leitura desse código. Mesma coisa para classes, né? Para que ter uma classe muito grande se você pode segmentar ela? Então, é, Você tem, tem. formas aí de, de deixar isso mais legível, tá? Eu não vou entrar no mérito que esse, esse essa regra aqui do manter suas entidades pequenas, se não me engano, ela fala que sua entidade não pode ter mais do que 50. Linhas, o ideal é não ter mais do que 50 linhas eu Acho que o máximo é 100 É algo assim, tá? Não lembro bem certinho o que está escrito lá Mas eu nem vou entrar nesse mérito Porque isso varia muito Não tem um número é, Um número chave De quantas linhas você precisa ter tá? Isso aí, é, ele só está forçando a barra Para você tentar deixar o mais pequeno possível O mais coeso é, E o mais É O mais que a sua classe fique mais entendível, né? fique mais é, pequena e logo seja lida de uma forma mais natural. O Everton falando, isso eu vejo bastante em código do PowerShell, variáveis que são referenciadas como x, x1, dificulta a manutenção dos códigos depois de dias sem vê-lo. Exatamente. Quando você está fazendo um, um código rápido, Faz muito sentido você ter o X, o Y e o Z, né? Você olha ali dali 20 minutos, tá ok, você está conseguindo ler. Ah, espere um mês, espere dois meses, né? Vai dar manutenção nesse código depois. Você nunca mais vai saber o que aquilo significa só olhando para o nome. Você só vai saber reavaliando o código inteiro. Então, ah, o que, que o X armazena? Ah, ele armazena aqui um, um parâmetro que vem, que é a idade do cara. Ah, beleza. Então é a idade. Por que você não escreveu idade no nome da variável? Né? Isso é inadmissível. Né? É aquela velha coisa que eu comentei em outra live. Programador não pode ter preguiça de escrever código. Né? Que nem um, um pedreiro ter preguiça de, de uh, assentar tijolos, né? de construir. Então não faz nem sentido uma coisa dessa. Óbvio que você tem que escrever o código consciente. Não adianta se escrever um monte, escrever um monte de coisa errada, né? Assim como não adianta o cara construir uma casa e construir qualquer de qualquer forma. Então, tudo tem que ser na medida. Ok? Vamos lá, faltam duas. É, tem uma aqui que, inclusive, eu quero mostrar uma página que talvez fique mais de um artigo que eu achei na internet que faça senti mais sentido mostrar a imagem, tá? ok vamos lá beleza bom a oitava uh, deixa eu só mudar aqui para o chat para ficar de olho beleza bom uh, a oitava regra do object calisthenics diz no classes with more than two instance variables ok? então é, não tenha mais de duas instâncias de, de variáveis, vamos dizer assim assim, é, por classe. Tá? Primeira coisa, ele fala. Tem um número mágico aqui também que é 2, não tenha mais do que 2. Tá? É, isso também é um, uma forma de forçar um pouco para você tentar deixar o código mais limpo possível, tá? Uh, mas o que, que diz a ideia de não ter uh, mais do que duas instâncias? Que é, é a mesma ideia do, do encapsular, do wrap lá, né? Do wrap ao primitives and strings, que seria encapsular a, as suas variáveis, os seus atributos ali dentro da classe, em tipos sem, sem ter muitos deles na, na classe. Eu vou mostrar uma imagem que talvez elucide um pouco o que eu estou falando, porque falando assim ele parece muito, muito complexo. E eu acho que essa é uma das regras que gera bastante, bastante confusão, tá? mas dá de entender a ideia dele por essa imagem aqui. O eu peguei do blog aqui do William Duran. tá? williamdogan.fr, então está aqui. OK? A fonte. E aí ele tem um exemplo aqui de um customer, tá? Que tem um name e um customer ID. Só que perceba que esse name, ele não é uma string. Ele é um tipo encapsulado do tipo name. Customer ID é do tipo customer ID, OK? E aqui ele elaborou que você não deve ter mais do que dois. Então, sempre a relação que vai se estendendo, né, nessa árvore é no máximo para 2, duas instâncias, OK? Então, name, dentro desse name eu vou ter o first name e o last name, e eles são meio que o nó final dessa relação de name que aí sim eles vão ser do tipo, vão ter uma variável lá dentro que é do tipo string. Tá? Que aí sim faz referência a um tipo do, da linguagem, né? ou um tipo primitivo, se você usar um int, por exemplo. Então o Customer ID ele diretamente já é um int. Então você, o que ele diz? É encapsule o máximo possível as suas propriedades, os atributos da sua classe, de forma que você gere é, ganhos com isso, você tenha comportamentos que isso agregue algo para a sua classe. Para, sua, para o seu software, e no último nó você tem aí a referência aos tipos da linguagem em si. E aí ele coloca o número mágico de 2 para tentar forçar você ter é, tanto classes pequenas e também você não encher de, de de variáveis, de atributos aí nesses tipos, tá? Eu acho que esse aqui pode ser bem discutido, tá? Então, você não deve criar isso aqui para todos os atributos. Você tem que criar para aqueles que fazem sentido, tá? Então, tem que ter parcimônia aqui, tem que analisar bem caso a caso, ver se você precisa. E aí sim, criar seu objeto de valor, se ele realmente tiver um comportamento diferenciado, um comportamento que vai agregar para o teu software e vai deixar a tua aplicação mais limpa, okay? Então... Tem que ter esse nível de... De análise, ok? Beleza, e vamos para o nosso último. Nosso último... Última regra, né? Deixa eu só ver se eu tenho... Tem. Tem uma demo desse aqui também. Beleza, vamos lá, deixa eu ver só se está rolando tudo certinho, ok, beleza, bom, então a nona e última regra do objeto de calisthenics é no getters, setters, properties, tá? então é Evitar de ter getters e setters nas suas propriedades. E por quê? Isso é algo que eu já expliquei quando eu estava falando um pouco de classes no, no Clean Code, falando de evitar modelos anêmicos, de deixar as suas classes mais ricas. E eu vou mostrar aqui um exemplo e falar mais sobre isso. Então temos aqui o nosso no-getters or setters, tá? Qual que é a ideia aqui, tá? Eu tenho uma classe de jogador, tá? E estou instanciando essa classe de jogador duas vezes, né? Então, jogador 1, jogador 2. Atribuindo o nome para esse carinha aqui, beleza? Aí acontece que nesse meu jogo... É... Eu deveria, né... Cada jogada desse jogador, óbvio que não está implementado aqui, mas estou passando a regra de negócio aqui para vocês entenderem qual foi a minha intenção com essa demo. Cada jogada, né, cada jogador ganha um ponto. Okay? Só que perceba, eu consigo burlar esse comportamento de adicionar um ponto porque eu estou simplesmente pegando o jogador dois ponto, pontos mais igual a mil, ou seja, o que eu estou fazendo aqui? Estou acessando diretamente uma propriedade do jogador e atribuindo para ele mil pontos, ok? Lembrando que o jogador tem nome, tem um int que, que é pontos e um bool que é vencedor. E também eu consigo fazer aqui que o jogador um ponto vencedor é igual a true, tá? Então estou conseguindo é, externamente, de fora da classe jogador alterar muitos detalhes que baseado nessa regra de negócio que eu falei para vocês, é, eu não poderia alterar tá? não, não deveria ter tanto acesso a esses a esse, essa, esse estado dessa classe a esse a essas propriedades. então eu consigo colocar quantos pontos eu quiser e eu consigo definir um vencedor e você pode ver em vários vídeos da internet, inclusive com exemplos de joguinhos que o pessoal consegue, Fazer alterações é, e, e o pessoal mostra construindo joguinhos que tem essa característica que não levam em consideração esse tipo de, de controle, né? É, deixam tudo privado, as propriedades, e aí você consegue alterar como quiser acessando de fora. Então, dessa forma, eu tô, além de ter uma classe anêmica aqui que só tem estado... Eu estou deixando todos os, todas as minhas propriedades abertas para alteração aqui. Então, tem um, um public set aqui, né? Só que se eu preciso respeitar alguns tipos de comportamento, eu tenho que criar esses comportamentos na classe, tá? E é isso. É nessa pegada que ele fala que eu não devo ter getters e setters. Na verdade, é, é não expor, é não não expor as minhas propriedades de forma que os meus getters e setters é, façam mais do que deveriam fazer no baseado no, na regra de negócio que você tem e tudo mais. Então você tem que proteger isso, fazendo o que? Nesse jogador refatorado eu, eu mostro aqui. Estou deixando privado o meu set. Então é somente no contexto dessa classe que eu consigo. Acessar e alterar esses valores de nome, pontos é, e vencedor aqui também. Né? É, e eu estou fechando essa classe para alteração externa. Okay? Então perceba que quando eu crio um jogador refatorado, eu tenho que passar aqui no construtor o nome dele para ele conseguir atribuir aqui. Então o jogador refatorado recebe o nome. E aí, eu tenho um jogador 3.adicionar ponto, adicionar ponto. Vamos supor que eu tenho o restante da minha implementação. E aí, o jogador 3 venceu. Eu falo lá, adiciono um ponto para o jogador 3. Eu não estou vindo aqui, estou fazendo mais igual a 1. Estou okay? falando adicionar ponto. E o que, que o adicionar ponto faz? Pontos mais igual a 1. Ou seja, ele está adicionando um ponto, só que ele está protegendo a minha propriedade pontos para que ela não tenha um comportamento externo... Com comportamento forçado por quem estiver utilizando, ok? Estou protegendo, estou é, encapsulando isso e, e deixando o código mais coeso, tá? E aí eu consigo verificar se algum jogador que eu criei aqui foi o vencedor, tá? Poderia ter outro método para atribuir o vencedor para alguma pessoa e tudo mais, mas para verificar isso aqui tem uma regra de negócio que fala que o vencedor é o cara que tiver pontos igual a 10. E isso é uma regra que eu defini que deve ser é, seguida. Então eu não preciso colocar essa verificação em outro lugar, é, eu não preciso fazer nenhum outro tipo de estrutura externa. O, a minha própria classe, baseada nessa regra de negócio, diz que os pontos, sendo que se eu tiver 10 pontos. Essa propriedade aqui, vencedor, fica true. E, como envolve apenas é, propriedades e estruturas da própria classe, eu consigo definir essa regra na própria classe, que é o local correto onde ela deve estar. Ok? Então, isso elimina de eu ter que fazer verificações do tipo se, eu vencer, se o jogador 4. Ponto, pontos, for igual, igual a 10, então ele é o vencedor. Porque o que me facilita fechar esse comportamento diretamente na classe? Uh, pode ser que eu queira verificar isso de várias formas, né, em vários lugares diferentes. Eu vou ficar replicando essa regra várias vezes no meu código? Quando eu tiver uma manutenção e escolher que agora são 20 pontos, vou ter que alterar em 50 lugares da minha aplicação? Não. Né? Eu. Encapsulo isso num comportamento da própria classe e, quando eu tiver que alterar, altero em um lugar só, facilitando a minha manutenção também. Então, é nessa pegada que o, a regra 9 vem falando de getters e setters, né? uh, nos obrigando a fechar mais o acesso à nossa classe, obrigando a uh, construir comportamentos dentro dela própria, tornando as nossas classes mais ricas. Beleza? Eu... Isso eu já tinha falado né, no... nas outras lives. Né? Que é um, eu acho que é uma coisa tão, não é que seja tão simples, mas é um pensamento tão, é... um conhecimento que pode ser alcançado por tantas pessoas por não ser tão complexo, né? E é fácil passar aqui a classe, ela atua, pode atuar, né? alterando só os seus próprios estados e é, é, tendo comportamentos que dizem respeito a ela de forma que você pode utilizar isso de uma maneira mais, mais limpa no teu código. Então não tem por que não fazer e é isso que eu venho tentando fazer aqui com essas lives. Não tem por que você não fazer da forma correta, tá? É, e tipo, por mais que você pense, ah, mas beleza, mas isso aí é firula, você vai ver que pelo menos tente, né? No momento que você tentar, você vai ver o benefício, você vai se apaixonar por é, ter esses tipos de práticas é, de clean code, design patterns, enfim, todo esse mundo aí de, de boas práticas. Beleza pessoal? dúvidas algum alguém ficou com uma dúvida que quer comentar não ficou claro falei alguma coisa errada de tanto falar posso ter cometido algum erro então vai comentem aí olha o Bertuzzi, sensacional <laughs> Show Everton. Show. Beleza, beleza, beleza. Bom, tivemos uma live um pouquinho maior aí, né? Eu tinha alguns assuntos para tratar. É, como eu disse, em resumo, esse, o Object Calisthenics é um conjunto de regras. Ele é um pouco agressivo em termos de como ele dita que as regras devem. como você deve seguir essas regras, né? Como ele descreve essas regras. E aí acaba que pode parecer muita é, cagação de regra mesmo, né? Do que você deve fazer. Mas é um jeito que é, torna um pouco mais didático, falando, ó, oh, tenha só dois pontos por linha. É muito melhor do que você falar a ah, abstração que você deve ter Você deve manter blá, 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 Usando outras palavras que talvez Não, né é, Fiquem mais no ar Do que algo Exatamente uma regra incisiva né? Ah, boa lembrança do Bertuzzi hein? Lembrando que Dia 3 três, quarta-feira. Eu e o Bertuzzi vamos estar lá no canal do que a gente ajudou a organizar lá, falando sobre DDD comece do jeito certo, tá? Então nós vamos falar um pouquinho sobre sobre o DDD de outra ótica, tá? Falando um pouco dos conceitos do DDD, mas assim tendo uma pegada mais de quando usar, porque que usar. Que você deve pensar, será que vale a pena? O que fazem muito, que a gente vê o pessoal fazendo muito, falando que está fazendo DD, está baixando template na internet. Então, é tocar em algumas feridas também. O Gerson Brito falando: codar com qualidade é que nem cuidar da saúde, você só vê resultado quando os problemas param, param de aparecer. Valeu de novo. É isso aí às vezes é um trabalho, né, de formiguinha, de refatoração, de melhoria de código, mas é, você percebe que, que tudo vai, vai ficando melhor e às vezes é até é até para os olhos do usuário é até imperceptível. Quando o sistema não dá problema, né, ele fica quase invisível ao usuário. É melhor ainda, né? Ele simplesmente faz o que tem que fazer. E não está estourando nenhuma exception na cara dele, não está lento, não está acontecendo nada que, ele, que a atenção dele seja voltada ao sistema como objeto, né? E sim a, a funcionalidade que o sistema entrega. Então quando acontece isso de o pessoal é, começar a reclamar do sistema, ele está sendo muito tono, tá, ah, esse sistema aí está lento, não sei o que e tal, aí é uma métrica, né? E é uma das piores métricas que você tem que. algo está acontecendo. Beleza, pessoal? Show! Então, é, hoje, como é quinta-feira, a nossa próxima live é na terça-feira que vem, 20 horas. Todas as terças e quintas, às 20 horas, estamos aqui. É, não esqueçam de entrar no nosso Discord lá para trocar uma ideia com a gente. Agora que a gente tem as salas de voz lá, interagir mais, né? eu acho que vai ser bem bacana. Eu não vejo muito estruturas aqui no Brasil, né? comunidades que tenham esse acesso do Discord, que pode trocar ideia por voz, compartilhar a tela, eu vi algumas coisas na fora do Brasil que o pessoal já utiliza. Então é tentar trazer essa ideia também aqui para nossa comunidade. Bertuzzi, exato, uma boa base para a casa não cair, se a casa, se a casa for comprada, usada, nada como uma boa reforma, isso aí, beleza, então, lives terças, quintas, 20 horas, discord, temos vídeos nas segundas, quartas e sextas às 11 horas da manhã, ajudem lá dando um like, olhando o vídeo, compartilhando, se é um assunto que vocês acham que o um colega de vocês vai interessar, marca ele, é, compartilha com ele o vídeo. E basicamente é isso. Valeu, pessoal. Ah, tem mais uma coisa aqui. Só Sofre... Ah, é zoeira do Bertuzzi, no mínimo, né? Deve ser, deve ser. <laughs> Conhecendo o Bertuzzi é zoeira. Mas beleza, pessoal. É... Nos vemos na terça-feira e amanhã tem vídeo às 11 horas, beleza? Valeu mais uma vez, espero que vocês tenham gostado e eu fui. Valeu!